Ai, hoje em dia já começa na correria, correria mesmo. As aulas voltaram, a greve acabou, então a aula teoricamente começa hoje. Só que o governo determinou que os colleges, eles têm que reembolsar os alunos que não quiserem continuar nesse semestre, porque esse semestre vai estar meio bagunçado, eles vão meio que, como eu posso dizer assim, eles meio que vão enxugar várias coisas e tal. Então quem quiser pode pedir o dinheiro de volta para estudar no próximo semestre. Então eu tô indo lá no centro internacional da faculdade para pegar informação, ver como é que eu faço e tal, e como é que fica a questão do meu visto, né? Porque eu vou ficar até o próximo semestre sem estudar. Então eu tô indo lá para resolver isso. Depois eu tenho que encontrar o Cris, porque a gente vai fechar o contrato de um apartamento que a gente achou. E depois, não sei, dependendo da conversa que tiver lá no centro internacional, eu tenho que ir para aula ou não, não sei. Então vamos ver como é que vai terminar esse dia, né? Vantagem é poder acompanhar as mudanças de downtown nessa época, que vocês sabem que eu adoro o outono. E claro, quando eu cheguei lá, tava cheio de gente. Depois eu saí para encontrar o Chris, e olha só que legal, eu passei perto da Catedral de St. James, lembra quando eu mostrei aqui no vlog? Será que vocês conseguem reparar a diferença que tá de quando eu vim no verão e agora no outono, como tá esse jardim? Pra minha sorte, quando eu cheguei em casa, o Cris já tava com um jantar garantido, então não precisei fazer nada. Até aquela farofa que ele faz, ele fez ontem. Cheguei em casa, comi, tava morrendo de fome, ainda bem que o Cris providenciou comida. Obrigada, amor. Eu faço sempre a mesma coisa. Compro frango? Não, mas você faz a farofa, sua farofa é muito boa. Eu não sei fazer farofa. A farofa da minha mãe. É a farofa da mãe do Cris. E ainda não acabou. Não. Primeiro tem que contar, né? Ontem eu nem fiz vlog. Vocês tiveram vlog no canal, porque na verdade estava bem adiantado. Tava 5 dias adiantado. O ideal são 4. Então eu já sabia que ia ter um dia que eu não ia fazer vlog. Eu aproveitei que ontem era o último dia antes de voltarem as aulas, depois que acabou a greve da faculdade. E eu fui para um espaço de coworking. Passei o dia inteiro trabalhando, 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 que eu podia adiantar o máximo da loja lá do vlog. Depois eu vou contando pra vocês como é que isso tá indo, mas assim, trabalhando desesperada pra ver se conseguia ganhar tempo. Eu preferi não filmar, não editei vlog, não fiz nada, justamente pra eu focar nisso ontem. Aí nem deu pra contar pra vocês, mas aí a gente aproveitou uma promoção da Best Buy, que já começou o Black Friday na Best Buy, a gente comprou um hoverboard, que eu ainda tô tentando aprender. Ontem eu já andei um pouquinho ali no prédio e tal, mas ainda tenho que também falar sobre isso com vocês. Muito difícil isso. Pra frente. Meu Deus. Pô, mas ele é bem mais prático que o booster board. A de fazer curva é mais fácil. Eu fico alto. Você aprendeu. Tá bom. Tá vendo? Já pegou o jeito. E aí, como vocês viram, hoje foi uma correria, né? Fui resolver coisas lá da faculdade, porque, tipo, quem quiser pode meio que cancelar o semestre, pedir reembolso, se matricular pro próximo. E tá uma bagunça, gente, tá uma bagunça. Já voltou o professor pedindo apresentação, correndo, já falou, não, a gente não... Vou correr com conteúdo e tal. E eu não gosto disso, eu acho assim, né? A gente apaga
caro pra caramba, não queria ter um semestre meio nas coxas. Então, assim, eu tô estudando a possibilidade de ver o que que eu faço, mas ainda não sei o que que vai acontecer. E aí depois vocês viram que eu fui com o Cris resolver a questão lá do apartamento e tal, que eu também tenho que contar pra vocês as novidades, também não dá pra contar, eu tô muito cansada. Hoje de manhã eu editei um vlog, não terminei de editar porque meu computador tá muito lento, tá muito... Hoje é só reclamação, né? Hoje, nossa, quanta energia negativa nesse vlog. Depois o meu computador não tava... Meu computador tava muito lento, aí eu comecei a editar no computador do Cris, por isso tem dois computadores aqui em cima agora. Aí depois eu percebi que eu tava editando o vlog errado, porque era pra eu editar o vlog de sexta, eu tava editando de sábado, e eu nem... Então eu vou terminar agora. E bom, vocês já sabem o que aconteceu, né? Porque vocês estão no futuro. Não, tô brincando. Porque quando eu postar esse vídeo, vocês já vão ter visto que foi ao contrário e tal, mas tudo bem. Então, assim, vou voltar agora. Meu dia não acabou, são mais de 10 horas. Mas agora eu vou voltar pra cá pra terminar de editar o vlog pra amanhã, que amanhã também tem muita coisa pra fazer. Nem sei o que eu vou fazer amanhã, mas quero já deixar isso terminado hoje. Já dormi já com o vlog de amanhã pronto. E vamos ver. Eu tenho um plano, eu acho que vai dar certo, acho que a gente vai conseguir. Acho que a gente vai conseguir levar o vlog até o final do ano e depois a gente pensa o que a gente vai fazer.